Charlie. Acabamos de tomar controle do objetivo Charlie. Tem um cara ali, ó. Ué. Olha aqui, velho. Ai, é inimigo, mano. Achei que era amigo. Uma de sniper ganha eliminação do outro, hein? Cara ali. Nossa, tomou na cabeça ainda, velho. Nem precisava dessa ignorância toda. Ai, morri. Queria reviver os amigos, né, mano? Ah. Nossa. Dog é boa, pô. Ela é tipo um Scar, só que com rate of fire mais alto. O dano é o mesmo. Bem parecido. Bom pra ela é se atirar com dando uns toquinhos assim, ó. Dando uns tequinhos. Ai, morri.
Oh, caramba. Eu saí, pensei, vou morrer. Voltei e a granada tava lá. Ah, mano, vai se fuder esses morteiros, velho. O cara jogando de morteiro em Domination. Atenção, o objetivo Charlie está neutralizado. Temos controle do objetivo Charlie. Ai, ai, morri. Eu botei as balas, velho. Ai, caralho, essa granada aí. Ainda deu pra matar um, ó. Safe. Joga uma caixinha de munição aí, ô miserável. Não vai jogar, né? Vai pegar a arma de alguém aqui. Puta, ele pulou, ó. Já fui seco pra dar um tiro nele. Ah, eu vacilei, velho. Se eu não tivesse entrado desse jeito aí, eu tinha matado o cara, velho. Que coisa pra mim, mano. Eu acabei pulando e indo pra frente dele. Mano, roubei as 3 kills do cara, velho. Eu nasci com o cara, roubei as 3 kills dele, mano. Coitado, mano. Nossa. Ó, o cadezinho tá de 4, que gostoso, que maravilha. Vamos ver se a gente consegue manter. Meu Deus, o boneco. Ai, caralho. Puta, perdi a chance de matar um meliante ali. Nossa, pinei, velho. Mano, tinha 3 caras de costa, perdi a chance, velho. É que eu pulei aqui e aí... Ai, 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 o boneco sobe esse cara muito devagar, mano. Ó, eu tentei voltar, não consegui. Ah, ele tá atrás do cover. Nossa. Olha o cara aqui! Meu Deus, matei ele ainda, velho! Como? Morri. Ah! 2 sniper, 3. Parada dos caras. Olha o morteiro. Muito zoado, né, velho? E deve ter bastante cara no canto do mapa.
Cadê os sniper que tava aqui, velho? Ó o bico. Pô, saíram tudo daqui já, mano. E essa volta toda à toa. Ai, caralho. Meu Deus, você morreu pra mim ainda, Léo. Eu apertei pra levantar sem querer, velho. Era só me matar, mano. Oxe, não contou os hits. What? Mano, o que foi que aconteceu aqui? Veio! Minha mira tava em cima do cara, porque não... What the fuck, mano? Olha o cara aqui. Não, não. Caralho, quase morri, velho. Ele matou os dois? Matou os dois, velho. Ah, cara, ele tá com um de vida, velho. Um de vida. Boa, moleque. Ah, não, não, não. Boa, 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 boa. Pelo menos um, né? De três, tá bom. Ô, caralho. Ai. Não. Corre, negada. Tá aí vivo ainda, mas sem balas. Aí. Acho que nem vão... Ah, vamos rissar. Eu falo, acho que nem vão rissar. Cafanhoto game, amigo do cara. Ah, mano. Errei esse tiro besta. Ai! O cara rushou. GG. Ah, essa daqui vai pro YouTube, não tem como, né, velho? Quanto que tá? 19, mano. Oh, 19 não. 59? Barra 12? Tá maravilhoso demais. Se você gostou desse vídeo, já deixa aquele like. Inscreve aí no canal se for novo e tamo junto.